diretor. Então, vão todos hoje o Divão vai ser maravilhoso Mais alto diretor ó, Deixa eu subir aqui Quando subir pra senha de começa Vamos lá a Suele e Raquel Gente o divão hoje vai ser maravilhoso Vocês vão amar, vão amar Ó, ó, olha isso O show. beijo da magra, vou Beijo da Magra, gente, sejam todos bem-vindos. Aqui mais um Divã Maravilhoso. Vamos animar esse YouTube, vamos animar esse povo, gente. Levanta, que hoje eu estou muito animada, eu estou muito feliz, inclusive com a repercussão da mentoria, que será, será lançada no dia 15 de agosto. Lá no Instagram tá, tá fervendo, está todo mundo querendo fazer vocês têm que fazer nossa mentoria eu sou péssima de vender sou péssima e ao mesmo tempo que eu sou péssima de vender eu sou muito boa né eu sou péssima de vender o peixe e no dia no dia quinze de agosto estaremos juntos vocês vão ver ali várias ações aqui do Gran Cursos Online eu estou muito feliz de estar aqui estou cada dia melhor aqui com vocês e eu tenho certeza que vai ser uma mentoria incrível tá eu vou deixar aqui o link lá do Telegram para vocês acessarem. Hoje tem divã e hoje tem também uma história. Uma história de uma pessoa que trabalha aqui no GRAM, lá no, no Todo Mundo Pode, tem podcast hoje também, porque não? Sejam todos muito bem-vindos, viu, meus amores? Olha lá, olha lá. Vai ser muito boa a mentoria, tá? E esse tema de autorregulação emocional é um tema importantíssimo. Você já teve vontade de dar um, um soco numa pessoa? Já teve vontade de, né? mas que que impede que que impede da gente lá partir para cima da criatura né que que impede da gente partir para cima que que impede gente o código penal não é mesmo é só o código penal que que impede porque às vezes tem o um povo que Deus me livre, né tem um povo que Deus me livre a gente fica assim ai meu deus do céu, Você não sabe nem porque que aquela pessoa nasceu né. Depois você vê raio caindo em árvore. E por que, que não cai em algumas pessoas o raio, né, gente? Por que, que o raio cai em árvore? Eu já me perguntei, já me questionei muito isso. Por que, que raio cai em árvore e não cai em algumas pessoas? Sim, é você que está aí assistindo. Fica tentando jogar a uruca, mas aqui a uruca não pega não, viu? É. É. Vai tentando que volta, volta em triplo. Chegou desavisada que a Melena já levou um susto. Isso mesmo. Então, gente, vamos abrir aquela vontade que a gente tem de bater em alguém, né? Só que a única coisa que impede de você fazer alguma coisa é o Código Penal, não é mesmo? Então é isso mesmo, é o Código Penal e dentro disso a questão da autorregulação emocional, um mecanismo importantíssimo. Iremos falar sobre várias técnicas de autorregulação emocional, várias nosso divã tá maravilhoso. Vamos iniciar, vamos iniciar falando, gente, sobre como as emoções, o que é uma emoção, como a emoção, ela funciona. Eu vou dar uma entrada aqui baseada na neurociência, depois iremos falar o que é uma emoção, quais são as emoções, porque como é que você vai regular um negócio que você não conhece, né? Como é que você vai regular uma coisa que você não conhece? Então, a gente tem que saber que emoção, né? Que aquilo é. O que é raiva, o que é ódio, o que é. E essa matéria tem a ver também um pouquinho com a mentoria. Porque a mentoria, ela vai ser maravilhosa dia 15 de agosto. Eu aguardo todos vocês. Vale para todas as carreiras, tá? Então vamos lá. Uma emoção não causa dor. A resistência ou a supressão de uma emoção que causa dor. Na nossa mentoria, no segundo módulo, teremos essa questão, no um terceiro, aliás. Iremos falar sobre 17 emoções e a, emoções, a emoção que cicla para você não ser reprovado. Então, lá, na, lá no dia 15, eu vou falar sobre isso. Então, a gente inicia falando sobre essas questões associadas às emoções, tá, gente? E ninguém é livre se não for dono de si mesmo. Para a gente ser dono. De nós mesmos, a autoregulação emocional torna-se um fator importantíssimo. Importantíssimo. Quando eu falo de regulação emocional, quando eu falo de emoções, e se eu virar para vocês e falar assim para vocês, a atenção é regulada pela emoção. A atenção ao ler algo, a atenção ao se conectar, ela é regulada pela emoção. A concentração ela é regulada pela emoção. A aprendizagem é regulada pela emoção. E ainda tem gente que acha que não precisa do auxílio das emoções, né? Então a neurociência contemporânea, gente, vocês precisam de ter o funcionamento dessa circuitaria para depois eu entrar aqui em formas de autorregulação emocional, tá? A neurociência, segundo a neurociência, é a importância da amígdala. Ela é importantíssima, né? A importância da amígdala, ela está ali na questão de, se pre... de, de preparar a gente para uma reação ansiosa ou uma reação impulsiva. Então, uma outra parte do cérebro, que eu chamo de CPF, que é o córtex pré-frontal, se encarrega de elaborar uma resposta mais adequada, que é aquela que impede da gente gastar nosso réu primário, tá? Então, é possível você treinar a regulação dessas respostas. Mas você tem que ter acesso a essa função da circuitaria. Então, tem uma parte do cérebro que acelera, outra breca, tá? Às vezes eu até atropelo aqui. Breca, tá? Eu, é a amígdala, tá, gente? Não é da garganta, não, tá? É uma areiazinha aqui, que é a área mais primitiva do cérebro, que a gente chama dos circuitos ali inferiores do seu cérebro, tá, gente? Pela questão até da movimentação dela, que tá? Que é de baixo pra cima mesmo. Então, fica claro que uma boa autorregulação emocional ela é um fator de proteção para quadros de psicopatologia, que significariam quadros ansiosos, quadros depressivos, além de evitar problemas no seu nível social e profissional, né? Você não vai sair batendo no coleguinha do trabalho, né, meu amor? Apesar de, de vez em quando, precisar, né? A Neila tá aqui, beijo Neila, um beijo, viu? Olha a Sibele Ó, a gente vai ter quatro convidados na nossa mentoria. Lorena Campos. Lorena Campos, Luana Davico, Pablo Vinícius, tá? E o Tiago, que passou em quatro deltas. Antes a gente tinha cinco convidados, agora são quatro, tá, meus amores? Então vamos lá. Então, tem uma boa capacidade, por exemplo, de evitar. Que os nossos sentimentos nos controlem quando a gente discute com alguém, com coleguinha, com parceiro, com chefe. É né? uma forma de evitar o rompimento ou de você eventualmente ficar desempregado, não é mesmo, meu amor? Apesar de eu já ter feito tudo isso. É, ó, que a gente é sincero. Se quiser, não a gente vai mesmo, né? Então, a necessidade de treinar as suas emoções, elas podem, essa necessidade, ela pode ajudar a melhorar a capacidade de motivarmos a nós mesmos, perseverar no empenho, apesar das possíveis frustrações, né? Você manter o seu estado motivacional, controlar os impulsos, né? As emoções, elas possuem quatro formas de, de elas serem manifestadas: no um nível cognitivo, sentimental. É, é, corporal e também através de um impulso, né? Então, também diferir muitas vezes algumas gratificações que a gente recebe, isso é importante para a regulação, aquela, aquela gratificação que eu vou receber vai ser de curto prazo, mas pode trazer um problema a longo prazo, né? Regular os nossos estados de humor. Evitar que a angústia, ela interfira nas nossas capacidades de raciocínio, né? Vocês sabem muito bem disso. E melhorar a capacidade, muitas vezes, da gente sentir empatia por uma outra pessoa, tá? Então, autorregulação emocional é importantíssima. O que que tá acontecendo, diretor? Tá aparecendo? Pronto, coloquei. Tá bom? Eu só tô precisando de uma aguinha gelada, mas tem que ser naquele copo de plástico. É só vocês me avisarem, gente, que eu coloco o fio, tá? Só me avisar, professora, tá? O fio que é o que eu conserto aqui. É, a, a causa evolutiva e a necessidade de treinamento da, da regulação emocional é importantíssimo. Porque Tem uma importância evolutiva, gente. Porque a gente, na época das cavernas, a gente oferecia uma resposta rápida que permitia ganhar alguns milissegundos, muitas vezes, ali, bem críticos, diante de situações muito perigosas, tá? Isso foi importantíssimo ali para nossa questão em relação aos antepassados. Foi muito importante. Então, essa configuração, ela foi, foi, foi realizada ali no nosso cérebro com aqueles antigos mamíferos, tá? Incluindo os seres humanos. Então, essa parte rudimentar da amígdala, igual eu falei, é, é o principal é aquilo que, que emite uma resposta rápida. No entanto, apesar de muito veloz, ela é algo muito rude essa resposta. É aquela resposta é trágica que a gente dá, né? Como por exemplo, aqui o diretor está atrapalhando lá, live, deve jogar um copo na cara dele. Isso daqui seria a amígdala funcionando, tá, gente? A amígdala sem o CPF, né, diretor? Ele ele se diverte aqui. Então essa é a resposta rude, né? Quando o chefe fala um troço, você vai lá e paz. É? Empatia por algumas pessoas é quase um desafio. Concordo, Priscila. Concordo, minha querida. Essa semana mesmo, passei por uma situação que, putz... Aliás, foi semana passada. Ai, se não existisse convenções sociais. Né? Natália está morrendo de rir. Então, as células envolvidas nesse processo... Permitem um processamento muito rápido, muito rápido, tá? E que droga, que droga, que droga, porque é, ela gasta menos energia do que o córtex pré-frontal, tá? Que é a parte onde ocorre aquela regulação. Então, essa, esse processo é um processamento rápido e essas confusões emocionais rudimentares, baseadas em sentir antes de pensar. São emoções que são pré-cognitivas. Então, a amígdala, outra questão associada a essa parte rudimentar que não tem tanta energia, então é rápida, é que ela erra. A amígdala erra. Você sabia que a sua amígdala erra? Tá? Ninguém falou que eu tô bonita de franja. Eu vou desligar. Então, apenas uma pequena fração dos sinais por esses órgãos vai ser alcançado ali, tá? Então, a imensa maioria se dirige a outras partes ali do cérebro que demora mais para analisar essa informação e fazer uma leitura mais precisa, tá? Então, vocês entenderam como é que faz essa informação da autorregulação? Emite-se um sinal na parte mais inferior do cérebro, ali na amígdala, para o CPF, o CPF, vai distribuir para você ser uma pessoa equilibradinha para você ser uma pessoa equilibrada, tá? Equilibradinha, não ficar dando um escândalo por aí, não é mesmo, amor? Então vamos lá, vamos em frente. Primeiramente é a gente tem que entender antes de falar, antes de falar sobre os mecanismos que eu vou falar já já. Quais são esses mecanismos? Vocês vão amar, tá? esses mecanismos a gente tem que ter um entendimento do que é uma emoção então apesar de parecer simples ah mas emoção eu sei o que que é brigada gente eu quero biscoito joga biscoito com pérolas então é, apesar é, de algumas expressões são, serem comumente utilizadas como por exemplo ah, fiquei emocionada né quando passou aquele gato na rua ah, fulano é, é, fulano é uma manteiga derretida, ela é muito emotiva, ela se derrete com emoções, né? O conceito desse, desse, dessa situação dentro da psicologia é algo muito mais complexo. Então, esse funcionamento é, é emocional é abordado eventualmente ali na psicologia, e ao analisarmos essas emoções, existem expressões básicas das emoções, tá? que seriam a alegria, seria a tristeza, a surpresa, o medo, a raiva e o nojo. Nojinho. Tá? Tá? É, Rodrigo, eu sou equilibradíssimo, meu amor. muito equilibrado. Tá. Tá dando um ar retrô. Tá dando um ar retrô, ó. A Dani me dá é camarão, que é mais caro, né? Ó, ela, ela colocou uma lagosta no camarão e depois ela acertou um biscoito. Eu estou achando que o óculos dela não funcionou e ela está com um bando de, de é fruto do mar em mim. Então, em algum momento das nossas vidas, a gente expressa alegria, tristeza, surpresa, medo, raiva, nojo, tá? Então, todos nós já expressamos em algum momento de nossas vidas, e o curioso é que a gente não precisa de aprender essas emoções. Vocês sabiam disso? Vocês estão vendo o que vocês aprendem aqui no divã, gente? A gente já nasce apto a senti-las e a expressá-las. Por exemplo, um bebê um bebê já apresenta essas emoções básicas, expressa essas emoções de forma incondicionada. Vocês sabiam disso, meus amores? Vocês sabiam disso? Hein? Vocês sabiam? Sim ou não? Vamos lá. Então, um bebê da espécie humana já apresenta essas emoções básicas, tá? É, até povos que não têm ali acesso à cultura, essa cultura ocidental, oriental, de nativos de tribos é, é, isoladas, demonstra como elas são disseminadas entre nós e nem precisa de aprendizado cultural, tá? Ah, foi proposital o crustáceo. Eu também amo o camarão, gente. Amo. Comi um risoto de camarão maravilhoso no sábado. Hum, delícia. Então, na sua manifestação mais simples, a emoção é a expressão de um ato motor, tá? Um ato motor que tem uma motivação para aquilo, né? Não é, você não vai à toa, apesar de algumas pessoas nascerem com cara de nojo, né, gente? É, aquilo precisa de uma motivação, precisa de uma instigação. Apesar de muita gente nascer com cara de nojo, não é mesmo? Né, meu povo, já nasce com aquela cara, né? É a culpa não é sua, então, então é desencadeando muito sensações é, desses estímulos sensoriais de onde quer que a pessoa esteja. Isso pode incluir também pensamentos, planos sobre aquilo que ocorreu, que está ocorrendo, ou que de repente do futuro vai vá, vá acontecer, podendo ocorrer além dessas alterações fisiológicas, tá, gente? Então vamos lá. Darwin, em 1872, vai abordar a origem e o desenvolvimento dos principais comportamentos emocionais. Olha, lá atrás. Tanto do homem como de todos os animais, tá? Podendo ser aprendido é, das emoções humanas estudando outros animais. Mas isso é lá da época de Darwin, tá? Então você já deve ter notado que alguma dessas emoções tem em outros animais, em alguns animais e em outros não. Então, talvez um cachorro, um gato, não é muito incomum a gente dizer. Quando eles estão com raiva, quando eles estão assustados, eu pelo menos, quando eu vejo os meus gatos, eu sei quando eles estão assustados, tá? Eu sei quando eles estão ali com raiva. Então, embora essas expressões emocionais entre as espécies, elas não sejam idênticas, né? Você não vai fazer igual um gato, né, gente? Você vai fazer igual um gato? Vai? Você vai unhar as pessoas, tá? Você vai unhar? Não, tá? Você não vai. Colocar os dentes à mostra é algo comum na emoção raiva em várias espécies e inclusive nas nossas, né? Mas elas não são parecidas, tá, meus amores? Então olha lá. Bem, essa, é... então isso significa que não tem uma função nas nossas emoções e sim várias funções, sim. Presta atenção que eu, no meu raciocínio para onde a gente vai chegar, tá? Então, para as principais funções, não é só a manifestação das emoções, é adaptativa, social e motivacional quando ela é instigada, tá? Então, social. A gente vê até a teoria de, do contágio do Lebon, que é um argentino, se eu não me engano que ele mesmo fala quando você expressa uma emoção como por exemplo tédio você contagia tem essa função social né ou também a função social muitas vezes de você não querer ma querer matar o coleguinho não, não pode matar né diretor não pode matar porque senão você vai para cadeia tem essa função social Verdade. não é diretor Sim. motivacional é quando você é instigado aquilo né e é adaptativo para você se adaptar se adaptar ali a circunstâncias da vida. Por exemplo, o, a, a, a função adaptativa também estaria relacionada muitas vezes a esses mecanismos de defesa do organismo. Por exemplo, quando você sente medo, quando a, a emoção vai preparar você para defesa, né? É, caso tenha necessidade. O um nojo, para evitar alimentos que muitas vezes. Seria um risco para a sua saúde, né? Se cheiro, troço tá fedido. Então, tem inúmeras finalidades das emoções. Só que as emoções, elas são classificadas assim: emoções primárias e utilidades. Então, a emoção primária e utilidade. Então, por exemplo, a alegria tem como utilidade ali em alguns momentos é, a adaptação para alguns estados. Então, o nojo teria adaptação para rejeição, o medo seria adaptado para proteção, a ira seria adaptada para a autodefesa, a surpresa para você explorar para ver o que. Nossa, eu quero ver o que, que é isso né, que me surpreendeu aqui. Né? E a tristeza para você se reintegra... reintegrar. Então, teriam ali emoções, é, muitas vezes ali é, primárias para utilidades adaptativas das pessoas no meio em que elas vivem. Ok, gente? Tá? Tá aprendido aí? O Rodrigo ali falando, quando o meu nome sai no diário oficial, o jantar de camarão é por minha conta, professora Juliana. Tá. Rodrigo, eu agradeço, meu querido, mas pode levar duas pessoas? Eu e meu marido? Chanel é linda demais. Chanel é linda, gente. A Chanel, ela é linda. A Chanel é carinhosa. A Chanel dorme comigo, gente. Aquela gata, ela é incrível. Ela tá trancada lá em casa. Então a função da, social das emoções está fortemente atrelada também à questão da comunicação. Quando a gente expressa aquilo que a gente sente, a gente pode perceber as emoções dos outros. Vocês já perceberam? Se eu começar a chorar aqui, vai todo mundo... De maneira que isso favorece a interação social, a empatia ou mesmo de quando devemos nos afastar de alguma pessoa, tá? Então, é bem verdade, a gente sabe, né? Todos nós sabemos que muitas culturas esconder o que a gente tá sentindo é muito valorizado, principalmente no que concerne a questão da masculinidade tóxica, aquela situação em que o homem não chora, né, gente? O homem não chora, né? Demonstrar emoções não é visto muitas vezes como positivo, é sinal de vulnerabilidade, é sinal de fraqueza, às vezes pode ser associada a isso, que leva muitas pessoas a esconderem as emoções, tá, gente? Mas não conseguem evitá-las de fato por isso isso pode ocasionar uma série de problemas quando eu já cansei de falar sobre isso aqui eu vou começar a falar de coisas novas para gente tá gente então as emoções elas são um conjunto ali muito complexo tá as expressões dessas emoções são apenas uma parte desse fenômeno complexo que são as emoções então aprender e esconder as emoções por aparência não significa não senti las isso não significa que você não deva senti-las. Então a função motivacional das emoções é, e essa função adaptativa tem uma relação muitas vezes curiosa, tá? A relação entre elas é recíproca, uma sendo combustível para a outra. Como assim, Juliana? Como assim? A motivação um impulso, um ato de realizar algo, de muito, depende muito ali do resultado dessa emoção. Então é possível que emoções de alegria com alguém em algumas situações podem ser ali um fator motivacional para repeti-las, para a pessoa querer mais uma dose, né, ali de alegria. Da mesma forma que uma emoção negativa, o inverso, estamos olhando para apenas um outro fator na realidade. E a gente sofre de vários fatores, tá? Quando a gente vai falar de regulação emocional, tá? A regulação emocional é um processo que vai abranger a forma como a gente compreende, equilibra e decide quais as emoções queremos sentir e expressar em diversas situações. Em diversas situações. Tá? A Patrícia tá falando, oi Ju, querida, você tá mega morena, obrigada. Eu tomei um sol esse final de semana, Patrícia, tomei um solzinho lá em casa, minha querida, eu tomei, sabe, porque estava um sol lindo na, lá na piscina. Rodrigo, com certeza, professor, ó, oh, Rodrigo se saiu bem quando eu falei que você podia levar o marido. Falou em masculinidade tóxica, já perdeu credibilidade, ovine, meu amor. Se você desconsidera que existe masculinidade tóxica, você desconsidera uma história inteira. Você desconsidera uma cultura, meu amor. Tá? Isso é algo arraigado. Isso é a mesma coisa de eu falar de racismo estrutural. Tá? Então, lê um pouquinho, estuda um pouquinho, meu amor. Vai procurar saber, ter conhecimento, que inclusive isso pode cair numa redação e você, ó. Você não pode falar que a banca perdeu a credibilidade ao abordar um assunto tão importante, tá? Quem não foi um homem? Quem não foi o um homem, né? Que, que nunca ouviu? Não chora, não chora que isso é coisa de mulher. Engole esse choro. Duvido. Todos os homens, todos os homens já ouviram isso, não é, meus amores? Vamos aí, meus queridos homens da nossa live. Vocês já não ouviram isso? Que quem chora é fraco, que chorar é coisa de mulher, é isso que é masculinidade tóxica, dentre outros aspectos, influenciando muitas vezes até a violência contra a mulher. Então é melhor a gente ler um pouquinho, tá? A gente, antes de criticar alguma coisa, a gente estudar o conceito de algo, que inclusive eu vendi muito no meu curso de masculinidade tóxica, que eu fiz aí para o Brasil afora, tá? Então vamos lá. Equilibramos e sentimos. Da mesma maneira, muitas áreas envolvidas para essa regulação são o pensamento, a própria emoção em si e, consequentemente, a ação. Porque, como vocês aprenderam aqui comigo, pensamento leva a uma emoção que leva a ação, isso é fato, né? É a tríade ali, é cognitiva para gente ter ali o equilíbrio emocional, né? Então esse é o caminho para a autorregulação. O indivíduo, o indivíduo, ele consegue organizar as suas experiências em situações estressantes diárias que aparecem em nossas vidas para lidar com essas emoções que muitas vezes tendem a crescer se elas não forem reguladas. Isso daí a gente aprende muito no conceito de agilidade emocional no livro de uma psicóloga norte-americana, é, se eu não me engano, é Susan David, né, que fala de agilidade emocional. É Susan David, gente, se eu não me engano. Não, acho que é Susan David. É, vê aí para mim depois, gente, até para eu saber. Então, é necessária uma habilidade que a capacidade de regular-se, e o contrário, caso isso não ocorra, estamos falando de uma desregulação emocional ou algo disfuncional. Que não tem função, ou se houver uma função, é uma função desadaptada. Tá bom, gente? Deviam falar de, de toxicidade de trabalhar. Sapatada com elegância é outra coisa. Obrigada, Patrícia. Eu sou muito boa nisso. Eu sou excelente nisso. Né? Ela pisa com classe. E quando pisam em mim, quando tentam pisar em mim, a pessoa pisa e o glitter voa. Diretor já tentou pisar em mim, viu o glitter voando? Não, senhor. É... <laughs> diretor, traz mais aguinha para mim, que eu já tô com muita sede. Sim, Porque eu gravei as chamadas é, com, com uma pessoa maravilhosa, o guia aqui, o Guilherme Teixeira. Você conhece o guia, diretor? Não, essa eu não gosto. Eu Sim. gosto da geladinha, diretor. Ele é muito engraçado. Não, pode pegar aqui, ó. Pode pegar aqui. Não, pega desse daqui. Ui! Daqui. Pega aqui desse daqui. Geladinha, aquela geladinha que você trouxe para mim, tá? Desculpa, gente. É agilidade uma Susan David. Acertei, ó. Susan David. Obrigada, Neila. O pensamento em alguns momentos desencadeia emoções não muito positivas. Como controlar esse pensamento? Você não controla, Cintia Maria? Aqui no Gran Cursos Online temos inúmeros divãs. Divã, pensamento negativo. Coloca aí, meu amor eu te ensino direitinho como é que os pensamentos negativos eles funcionam. Todo pensamento negativo ele tem uma funcionalidade. Ele tem uma medida ali protetiva para a sua vida em sociedade. Só que você não controla os pensamentos, porque é igual a ansiedade igual à procrastinação eles tiveram uma função ali adaptativa tá para nós sermos quem nós somos porque a época das cavernas os pensamentos negativos eles detectaram perigos então por isso que a gente está aqui até hoje e não foi comida por um dinossauro ao contrário de alguns humanos que ainda perduraram no ambiente terrestre. A única coisa que você não pode fazer é deixar que o pensamento negativo, ele tome conta. Ele deve ser um mero passageiro. O pensamento, ele é só um pensamento. Aquilo que você pensa não é real. Já, já, os mecanismos de autorregulação, tá, meus queridos? Não significa... Não significa que alterar essa emoção que nos perturba seja algo fácil. Até mesmo porque quem de nós quer conviver com sentimentos ruins, como ansiedade, nojo, raiva, ódio, né? Angústia, tristeza. Sempre que possível a gente quer que esses sentimentos eles passem longe de nós, o que faz muitas vezes a gente agir com impulsividade, né? Do que muitas vezes a gente tolerar alguma coisa, tá, meus queridos? Nesse processo de regulação emocional existem alguns componentes que vão influenciar com que essa regulação ela seja efetiva, mais efetiva ou menos efetiva. Então, a tendência é que a gente regule mais as emoções negativas, tá, gente? Obrigada, meu querido, muito obrigada. Do que as positivas, tá? A tendência é você regular mais as negativas. Vocês sabiam disso? As pessoas elas vão regular de duas formas, anotem aí, duas formas. Acho que, como eu tomei sol no final de semana, eu tô com muita sede, potencializando os efeitos benéficos das emoções positivas, como por exemplo, você curtindo um momento, escutando uma música. Entendeu? Você está lá curtindo aquela música assim, que você lembra daquele, daquele encontro? One love, one night, one need, and the night, tá? E reduzindo ou reduzindo os efeitos maléficos das emoções percebidas como negativas, como, por exemplo, reavaliar uma situação. É, por, algum, por algum ângulo positivo. Ah, meu Deus do céu, ainda bem, aquele tiro lá no assalto no banco não acertou minha cabeça. Levaram o meu celular, mas o tiro não me acertou. Vendo essa coisa negativa de uma forma positiva. Mas como que a gente pode considerar se essa regulação ela foi positiva ou negativa? Concordam? Como? Para isso, a gente tem que entender o contexto da situação. Em alguns momentos... A tristeza, ela pode ser algo positivo. Quando começa a fazer com que a pessoa ela comece a refletir sobre uma ação. Ai, não deveria ter feito aquilo. Né? Tá? Então ali. Ai, não poderia. Né? Correto? Entendeu? De você fazer uma reflexão, a tristeza, regulando ela, você faz uma reflexão positiva. Então você. Pode até lembrar situações de pessoas muito próximas, quando comemoravam algo, vão buscando também aspectos negativos de uma situação, que acaba sendo nem sempre muito bom, porque diminui esse estado afetivo positivo que seria benéfico para o bem-estar da pessoa. Então a gente tem que reconhecer outras tantas que, diante de problemas, pessoas que encontram uma solução tirando algum tipo de aprendizado da situação, né? Reduzindo ali muitas vezes aquele, aquela situação de uma forma negativa. Então, lidar com essas experiências, gente, faz parte da nossa regulação emocional e a vivência é sempre um processo de autorregulação. Então, é como se fosse uma torneira que você vai abrindo, você regula, se você fechar muito. Não vai acontecer nada. Se você abrir muito, vem uma enxurrada. Então, a, a, a torneira é a pessoa. É a pessoa ali que está regulando. Então, quando o indivíduo ele lida melhor por meio da resolução de problemas, sendo mais assertivo, buscando experiências gratificantes, ou muitas vezes aprendendo, avaliando aquelas circunstâncias, as emoções elas teriam menor probabilidade de serem excessivas. E descompensadas para algumas pessoas, tá? Então existem estratégias adaptativas e não adaptativas. Já já eu vou falar sobre algumas formas, tá? São dani, são as emoções, são gatilhos para ações. A gente usa muito na TCC a tríade, tá? Pensamentos geram emoções que geram comportamentos. Caso tenha uma concatenação entre essas três, seria uma autorregulação emocional. Se não tiver uma concatenação, eu posso pensar: eu vou passar no concurso, mas eu tenho uma emoção de não ser capacitada, né? De desconfiança, de angústia, isso vai coordenar um comportamento equivocado. É isso que eu faço aqui com vocês todo de van, Eu vou regulando. Só que já já eu vou falar de mecanismos de autorregulação, tá? Então. Muitas vezes é, pre é, pre é preciso e possível a gente aprender de uma forma muitas vezes mais adequada a lidar com essas emoções, para que isso aconteça é necessário que a gente utilize estratégias eficazes dentro daquele contexto efetivo, tá, gente? Tudo depende do ambiente ali, do contexto em que a gente está, tá? Você não vai começar a chorar no enterro, concorda? Ou, oh, ri, perdão, no enterro, né? Você vai dar gargalhada, concorda? apesar de acontecer, então a estratégia é considerada adequada quando gera impactos positivos no bem-estar de curto e longo prazo, muito contribuindo para a reflexão, autoconhecimento das emoções, possibilitando ali a regulação emocional. E quando o levando em consideração esse caráter de contexto das estratégias de enfrentamento e partindo desse pressuposto que as estratégias irão atender as necessidades dentro de um contexto daquela pessoa ao longo é, dessa de, desse divã, a gente vai apresentar algumas estratégias de regulação, tá? Então tem um autor maravilhoso, gente, maravilhoso. Ele se chama Lázaro. Ele coloca oito estratégias de ajustamento emocional de autorregulação. Quem quer saber as oito estratégias? Quem vamos lá? Gente, pega o um aviãozinho aqui na nossa live, encaminha para algum grupo que de gente estressada, sabe? De gente que tá ali. Super estressada que vai se beneficiar com o conteúdo dessa live. Manda lá no seu Instagram, que tal? Pega lá o um aviãozinho. Pega lá, gente, o um aviãozinho. Hein? Manda lá pro aviãozinho. Hoje, daqui a pouco, vai ter todo mundo pode, hein? Viu? Vai ter todo mundo pode. A gente tá ao vivo no Gran Faculdade? Sim, sim. Tá? Um beijo, Gran Faculdade. Um beijo, meus amores aí, tá? Já, já vou dar um pulinho aí no chat para vocês, tá? Então, oito mecanismos, gente, oito estratégias. Primeiro, confrontação. Você vai lá e confrontar a pessoa, tá, gente? Vocês não vão confrontar qualquer um, tá? Lá no seu trabalho, você vai confrontar seu coleguinha? Não. Você tem que falar com o dono dos porcos. Você nunca fala com o porco, você fala com o dono dos porcos. Minha mãe me ensinou isso. Você não vai confrontar assim, minha mãe. Não. tá? Você fala sempre com o superior. Sempre tem um superior, né? É muito difícil o superior fazer... É, se bem que... Enfim. Algumas pessoas é, têm um, um, um cargo de chefe, às vezes são abusivas, né? Mas normalmente, fala sempre com o dono dos porcos. Distanciamento. Tá? Essa é a segunda. Distancia. Fica longe da criatura. Três: prática de autocontrole. Você exercita o autocontrole. Você não vai dar uma porrada na cara da pessoa. Quatro, você busca um apoio ali na sua rede social. Outro mecanismo regulatório, eu vou falar de técnicas já já, tá gente? aceitação da responsabilidade. Ai, por que, que eu me coloquei de repente nessa situação? Tá, não vou, tô vitimizando você. Ai, por que será que eu me coloquei nessa situação? A Dani tá falando assim, ó, eu tive um acesso de riso numa reunião com o cliente. Foi incontrolável, tive até que levantar da mesa e sair do ambiente. Pois é, Dani, não pode fazer isso, tá? Átila, o Átila Henrique. Oi, Ju, adoro suas palestras. Obrigada, meu querido. A Érica é dá pós. oi Érica. Um beijo, você assistiu minhas aulas da pós, né? De inteligência emocional. Colocaram inteligência emocional lá, mas não existe mais inteligência emocional, tá? Esse termo caiu em desuso. É né? agilidade que a gente usa, mas é para chamar atenção. Eu aceito. Fuga, esquiva, sai correndo daquela criatura diabólica lá, do seu trabalho, da sua família. Resolução planejada dos problemas, tipo assim, oh meu Deus do céu. Estou nesse trabalho que eu não gosto. Já vou colocar o pé na cova para o outro, não é mesmo? Não é? Reavaliação é. positiva da situação. A Maitê é. falou a aula maravilhosa. Foi a única que gostou até agora. Os outros ficam concentrados, apenas a gente está em primeiro lugar aqui na audiência. Ninguém joga biscoito. Ai. Tô ficando com sono, gente. Pelo amor de Deus, ó. Reavaliação positiva da situação seria aprender com aquela coisa. Não é romantizar o sofrimento, tá, gente? Porque hoje em dia, a ser assaltada tem que ficar agradecendo, né? Por aquilo. Gratidão, gratilover, gratiluz. Gente, a gente vai ter mentoria. A gente vai ter mentoria aqui. Mentoria. Pamela, coloca aí o link da mentoria, meu amor. Vamos colocando aqui, ó da nossa mentoria, Eu vou deixar aqui o link do Telegram, dia 15 de agosto, vocês terão acesso direto à minha pessoa em uma mentoria aqui no Grand Cursos Online, por um preço incrível, incrível esse preço, tá, gente? O preço, ele é menos da metade do que uma consulta comigo. Vocês terão acesso a 10 módulos comigo, de questões cruciais, do seu equilíbrio emocional, o, o, a nossa mentoria mentalidade de aprovado dia 15 de agosto. Eu coloquei o link aqui do Telegram, tá? Para vocês acessarem ali o nosso link. Já já teremos a abertura das inscrições e a gente vai escolher. As vagas são limitadas. Provavelmente teremos só 300 vagas. Não teremos mais vagas. Serão as 300 primeiras pessoas. Que fizerem ali a inscrição terão acesso à mentoria Mentalidade de Aprovado lançada aqui no Gran Cursos Online será lançada no dia 15 de agosto não compre nada associado à mentalidade nada que desvenda questões como procrastinação ansiedade medos concentração atenção que vocês vão se arrepender muito de comprar alguma coisa que não seja aqui pelo Grand Cursos Online no dia 15 de agosto. É algo incrível, inédito no mundo dos concursos, que vocês não terão acesso em nenhuma plataforma. Não tem nada a ver com o que a gente dá aqui no YouTube, tá? Nada a ver. É algo totalmente novo. Só para vocês terem uma ideia, nas primeiras aulas iremos identificar o estado de ego que você tem. O estado de ego, eu vou aplicar um teste para identificar qual o estado de ego de acordo com a teoria da análise transacional, o que, que predomina em você no momento em que você está iniciando os seus estudos, tá, gente? Então, vamos lá, tá? Então, é, outros me mecanismos de autorregulação, e já já vou falar de técnicas, são exercícios físicos e de relaxamento, tá? Distração temporárias em crises. Relacionar as suas emoções com valores maiores. Nossa, eu tô sentindo isso daqui, mas eu sou uma pessoa forte para lidar com isso, com outros valores, né? Ou de, eventualmente perdi um dinheiro. É, dinheiro não é tudo, pelo menos eu tô com saúde. Essas coisas que a gente fala, eventualmente, tá, gente? Se substituir uma emoção por outra mais agradável aceitar ou aprender com emoções intensas, nossa, não era para ter dado tanto show, né? Eu não sou a Xuxa, né, gente? Agora é a Xuxa, né? São considerados importantes recursos também para lidar com as emoções de modo positivo, pois em determinados contextos, as estratégias citadas substituem o um modo excessivo e disfuncional empregado no trato das emoções, tá? Alguns estados, muitas vezes, que são ruins, que são estados deteriorados, tá? De autorregulação emocional. É a intoxicação por álcool com a pessoa que bebe muito, a automutilação também, aquelas pessoas que se cortam, podem até muitas vezes temporariamente reduzir o estado de ansiedade e de desconforto, proporcionando muitas vezes ep episódios temporários de bem-estar, um alívio, tá? Por um outro lado, uma pessoa com estado psicológico é, saudável é, dificilmente concordaria com esses recursos, por exemplo, disfuncionais. Outra questão disfuncional para a autorregulação emocional é o excesso de pensamentos, tá, gente? Esse pensamento repetitivo, essa ruminação de pensamentos, é um recurso que tem um impacto muito negativo e que muitas vezes é um sinal, um sintoma de um quadro muitas vezes depressivo. A esquiva também, a evitação ali de alguma, de, de contato, utilizado em situações que demandam sentir emoções muito desconfortáveis, tá gente? Trazendo esses prejuízos psicológicos, é, é, principalmente a longo prazo para a pessoa, é importante para a construção de recursos, é, saudáveis de regulação de emoção, tá? Então, a gente tem que observar muito essas circunstâncias associadas a esses estados, tá, gente? Agora, uma outra coisa também que é, cabe falar aqui pra gente na questão da regulação emocional é a validação dos estados. Então, por exemplo, se eu estou sentindo muita tristeza, muitas pessoas elas invalidam aquele estado, né? Elas invalidam, né? Como eu falasse assim para você, muitas vezes é aquela pessoa que é muito simpática, né? Eu fiz uma, um post ali sobre simpatia. Aí deu uma obafafá, Como assim, não pode ser simpática? As pessoas não entendem. Você tem que ser simpática, você tem que ser empática. A pessoa simpática, você tá sentindo tristeza, a pessoa vira para você e fala assim: "Nossa, tem tanta gente passando fome e você tá aí". O que, que você acha disso, gente? É sério. Tem tanta gente pior Isso é uma invalidação do que você está sentindo. Isso desregula qualquer estado emocional. É bom que você saiba para você não falar isso, isso para as criaturas ali. Tá? Então, cuidado com isso. A validação é uma ferramenta de comunicação extremamente importante para melhorar as relações interpessoais e aproximar as pessoas nas relações de confiança, tá, gente? E isso também pode baixar a ativação emocional do outro, ao passo que ele se sente é, muitas vezes acolhido com atitudes que validem aquilo que a pessoa é, sente e a intensidade da emoção tende a baixar. Então é possível, é possível, muitas vezes, a gente validar pensamentos, emoções, posicionamentos, eu entendo o que você está falando, as pessoas hoje elas não escutam. Né, elas não escutam, elas querem o tempo inteiro falar, o tempo inteiro julgar, o tempo inteiro se posicionar, até das coisas mais bizarras e coisas que elas nem sabem. Então, pessoas muitas vezes com problemas de validação ou de regulação emocional apresentam dificuldades de relacionamentos interpessoais, tá? Então, a pessoa pode começar a reclamar muito, a exigir, se exceder, né? Ou até mesmo punir mostrar por pouca é, gratidão, apreciação por uma ajuda que obtém eventualmente. Então esses comportamentos na interação com o outro podem gerar muitas vezes mais rejeição, seguida de raiva, depressão e de desesperança, tá? Então é importantíssimo a gente observar isso daqui. E muitas vezes também é comum, cabe ressaltar, além da invalidação do outro, porque a primeira coisa que a gente vai pensar é que o outro o outro não está validando aquilo que a gente está sentindo, né? Não tô falando aceitando, validando, tá, gente? Ó, eu entendo o que você tá sentindo, num quadro desse talvez eu fizesse pior. Isso é validação. Ou só escutar. Normalmente só na escuta você já valida o outro, tá? Isso pode acarretar sentimento de culpa muitas vezes, tá? A auto Quando as pessoas invalidam a si mesmas, isso pode ser localizado através de culpa, é, sabotam o direito de terem sentimentos, né? A respeito, vergonha de sentirem algumas emoções, aí até a questão da masculinidade tóxica que eu falei que o coleguinha ali não gostou, tá? E ele também tem o direito de não gostar, né, gente? Não tem o direito de gostar. Então, não, muitas vezes, né, não tem muita coisa que a gente pode fazer para acalmar uma pessoa, não, tá? E aí, às vezes, a gente mete os pés pelas mãos e invalida o que a pessoa está falando. Então, comportamentos quando não querer falar das próprias necessidades ou enxergar as nossas necessidades com fraqueza, incapacidade de processar informações sobre determinados assuntos ou desculpá-las por elas, são comuns nesse processo. Gente, eu não sei vocês, por exemplo, quando tem ali um dia muito cheio, eu tenho até meu estado ali de autorregulação emocional, né? Eu, eu, eu vou falar uma coisa para vocês, eu não sei se vocês vão concordar, e vocês que estão assistindo. Você sabe o que, que eu uso muitas vezes para dar regulação emocional quando eu tô, às vezes, muito ansiosa? Nada. Nada tira meu cafezinho que eu tomo lá na padaria da esquina. Sozinha, de manhã cedinho. Ai, deixa eu até falar com o paciente das nove. De amanhã. Nada, nada, nada hã. Hein? Nada. O que vocês fazem como mecanismo às vezes de autorregulação? Vamos seguir aqui. Hã? Faltam 27 minutos, eu vou falar sobre alguns mitos das emoções e depois técnicas, tá, gente? Eu vou falar de várias técnicas, eu acho que tem cinco técnicas aqui. O que, que vocês usam muito aí de regulação, gente? Atividade física é um exemplo. Quando eu tô com um dia lotado hoje, um dia lotado amanhã também. Amanhã eu vou dar entrevista pro SBT e a TV Brasil. Olha, duas. Duas. Não, gente, não vai fingir demência não, Danilo. Ah, Danilo, eu vou fingir demência. O que que vocês fazem aí no chat? Fala. Eu tomo um cafezinho na padaria, gente, naquele copo de plástico mesmo. Adoro copo de plástico. Esse daqui, ó. Aí o povo vai lá, fala que, que o quente... É... Não fala, diretor, que o quente esquenta aqui. Oi, caiu um copinho aqui. É, né? Ah, Érica, amo. Eu amo deitar e dormir, a Dani. Bordado, olha lá assim. São mecanismos, tá, gente? Eu vou falar de técnicas já, já. Tá? Técnicas, já já de mecanismo de autorregulação. Vamos falar sobre alguns mitos sobre as emoções? Pra gente ter os mecanismos de regulação legais? Tá? Eu tenho que entrar com esses mitos, gente. É inexorável falar sobre os mitos. Inexorável. A Maitê, ouço uma música que eu gosto. Né? Mais, gente, mais mecanismos, mais. Mais, meus amores. Vamos, meu povo. Conversa comigo. Está todo mundo lento. Vocês estão tudo devagar. Cadê o povo da grande Faculdade? Hein, meus amores? Vamos. Fala comigo. Perdi o link do Gran. Ferrou. Gran faculdade. Diretor, antes da gente falar dos mitos das emoções. Hein, diretor? Diretor! Oi. Coloca uma musiquinha para eles acordarem, vai. Tá. Vamos lá. Rede social na né? regulação, pelo amor de Deus. Vai, diretor, coloca uma música aí para gente falar dos mitos das emoções. Vamos lá. Intervalinho aqui. Coca-Cola, nosso patrocínio aqui no Grand Corpus Online, não é mesmo? Casas Bahia, minha roupa. roja Gênero. Vai, diretor, mais alto. h as células. Água Nitayá, minha patrocinadora. Pega um aviãozinho aí e caminha pro grupo do WhatsApp. Vamos? Vou colocar o um link aqui no Telegram para você acessar a nossa mentoria no dia 15 de agosto. Estaremos juntos. Com a maior vitória emocional, mental, mentalidade dia de aprovado, o de aqui no Grandesso Online, para acesso a 10 módulos, quatro módulos com convidados mais do que especiais, falando da sua trajetória, o que, que eles usaram de mentalidade, o que, que foi preponderante naquele momento, e vocês terão acesso a encontros semanais, Duas horas por mês, por semana, diretamente. Gente, vai ser muito legal. Eu tenho certeza que vai ser algo incrível, tá? Você aí que nunca teve esse acesso pessoal, você estará comigo, mexendo na sua mente com assim, os segredos as suas emoções e da sua mente. E a gente promoveu centenas de aprovados. Nesses 23 anos de clínica, tá? Então vamos lá, vamos lá. Mitos sobre emoções. Beijo da magra. Uou! Vamos lá. Mitos sobre as emoções. Gente, vamos falar. A gente falou sobre a importância de lidar com essas emoções. Vamos falar de alguns mitos. Existem emoções boas e más? Verdadeiro ou falso? Vamos lá, gente. Existem emoções boas e más? VOF. Existem emoções boas e más? Eu animo tudo, gente. Esse povo está assistindo drama coreano agora. Essa história apareceu no meu consultório esse troço de drama coreano. Existem emoções boas e más? Existem. Sim, falso, mito. O fato de uma emoção ser desagradável não significa que ela seja má ou prejudicial. O que fazemos com essa emoção que pode ser bom ou ruim? Tá? O que, que você faz com essa emoção que pode ser bom ou ruim? Algumas emoções são desagradáveis de sentir, como por exemplo a tristeza ou a raiva, porque elas vão causar certo desconforto, óbvio. Mas a dor, ela é boa como mecanismo de preservação. A dor, ela serve para localizar que tem alguma coisa de errado. A emoção, ela pode ser dolorosa, mas ela é benéfica e funcional para a gente, porque a dor vai avisar algo ruim, tá? E isso tem que ser alterado. Então é, é, tem um senso ali de proteção. A raiva, ela é ruim. É um sentimento ali de protesto que significa um certo senso de justiça, insegurança, timidez ou frustração contra alguém ou alguma coisa que vai exteriorizar. Quando alguma coisa se sente ali desorganizada, ferida ou até numa ameaça. Ok? Segundo tópico: mostrar emoções é sinal de fraqueza. Verdadeiro ou é, Verdadeiro ou falso? Falso. Aí vai de encontro lá com o início da live que o Zezinho não gostou. Tá? Ainda hoje é muito frequente a gente ouvir que, que os homens não choram, que tristeza não paga dívida. Já ouviram falar isso? Então, que é errado. É claro, gente, que em alguns momentos, perto de algumas pessoas, é muito mais prudente a gente tomar cuidado em demonstrar algumas emoções, tá? mas nesse caso algumas emoções elas podem ser mal interpretadas principalmente se tem gente incompetente ali do nosso lado mas em geral é justamente quando a gente mostra aquilo que a gente sente que a gente deixa transparecer a nossa força interior porque mostrar o que a gente sente tá demonstra que a gente está consciente e aí consciente você nomeando aquela emoção isso é um sinal de força, isso é um sinal de autoconhecimento e não de fraqueza, ok? Terceira coisa, eu não deveria me sentir assim. As pessoas que falam que você não tem que mostrar as suas emoções, que está errado, que isso é uma, uma situação que você não tem que mostrar, que você tem que esconder. Falso, né, gente? As pessoas dizem: Ah, eu sei que eu não devia estar tão chateado por uma coisa tão pequenininha. Nossa, por quê? Eu devia estar mais feliz, porque afinal de contas, né, eu tenho que comer, né? A pessoa que está deprimida pensar assim. Se a gente está sentindo alguma emoção, é porque existe alguma razão dentro de você para estar tá sentindo aquilo, em vez de você desperdiçar tempo pensando. Por que, que você está sentindo aquilo e repensando ou recriminando aquela situação? Você tem que aceitar aquela emoção e dar um significado para ela. Ó, povo, aí todo mundo se localizando, né? Essa é importantíssima. Não se consegue controlar o que se sente. Gente, verdadeiro ou falso? Verdadeiro ou falso, eu não consigo controlar as emoções. Falso, tá? Falso. Mesmo que as nossas emoções não estejam erradas, tá? isso não significa que a gente tem que ficar preso a elas. É possível fazer mudanças que vão influenciar a forma como a gente sente, tá? Por exemplo, você depois de um dia horroroso que você teve. Escolher algo que faça com que você se sinta melhor é uma escolha, tá? Essa é importantíssima para você que está aqui assistindo a gente. É importantíssima. Emoções que são ruins, dolorosas, elas duram o tempo inteiro. Elas duram o dia inteiro. Elas não têm fim. Isso faz com que você evite sentir emoções ruins, tá? Então, ou mesmo se livrar de uma forma muito rápida, o que muitas vezes resulta em ansiedade, intolerância e mais frustração ainda, porque esse mecanismo, de acordo com as maiores universidades do mundo, faz com que as emoções elas aumentem. Então é importantíssimo a gente compreender que as emoções, elas são todas temporárias, gente, até um luto, elas atingem de maior intensidade, depois a tendência delas é de sempre diminuir enfraquecer, estabelecer seu estado ali de homeostase. Você lembra quando você levou né, um fora, quando você tinha 15 anos de idade, que você achava que o mundo ia perder, ia, ia, ia acabar, né? Aí depois o segundo fora você melhorou, no terceiro fora você melhorou mais ainda, até que você resolve que você um, coleciona a pé na bunda. Último mito. Outras pessoas têm o poder de me fazer sentir determinadas emoções. Isso é errado. Seu chefe deixa você louca, aquela menina deixa você pirada. Ninguém pode fazer você sentir nada. As, as pessoas podem influenciar a forma como você sente. Gente, olha o poder influenciar. Mas você também é responsável pelas suas emoções, tá? Então vamos lá. A Lilian, hoje em dia, o brasileiro anda a ponto de estourar metrô, ônibus cheio, trabalho exaustivo, impossível controlar a emoção. Se controlar, tem AVC. Impossível, tem que colocar aí pra fora mesmo. Tá? Gente, vamos fazer exercícios de reautorregulação emocional? Vamos lá? Tem aqui, ó, para a gente finalizar. Um, dois, vamos para os exercícios? Três. Topam? Quatro, quatro. Quatro exercícios. A gente tem 14 minutos. Gente, já já todo mundo pode com Glauber, hein? Glauber Marinho, maravilhoso. Vocês já ouviram a voz dele? Eu vou colocar ele para falar boa noite Bonner. Vou colocar ele para falar boa noite Brasil. Um vozeirão, vocês já viram Tem a voz mais bonita do Gran Cursos Online. Vocês não tenham dúvidas disso, viu? A voz mais bonita é do Glauber Marinho. Você já ouviu a voz do Glauber Marinho? Boa noite Brasil. Eu vou falar. Eu vou falar. Ó, a primeira coisa não pode, não pode agora do do Glauber. Uma pessoa que faz tempo que eu não vejo, adoro ele. Ele. É, eu vou falar para ele. É, Glauber, fala, boa noite, Bonner. Eu vou falar, perdeu o Bonner. Dani, assiste o Glauber. Vamos lá, vamos lá para os mecanismos de autorregulação. Vamos lá. Música diretor, pra gente falar dos exercícios de regulação emocional. São alguns aqui, rapidinho, eu vou dar uma pincelada antes da gente encerrar. Vamos lá. Coleciona a pé na bunda. Gente. Brasileiro coleciona pé na mão. Já viu? Técnicas! Vamos falar sobre algumas técnicas para a gente quer é incrível! Vamos lá, diretor! Vamos lá. Não vai ficar nada travado. Beijo da maga. Uou. Isso. Vamos lá, vamos lá. Exercícios de autorregulação. Quem quer? Ninguém quer. Ninguém quer. Vamos lá. Exercício 1. Um. Exercício 1. Um. Tô aqui com uma futura juíza na nossa live, a Mari. Mari, beijo. Beijo, minha querida. a Loki, adoro a Sou eu, Fogo aqui. Gente, ó, vou deixar aqui o link, tá, do Telegram da Mentalidade. Mentalidade de aprovado, um curso Inédito. Inédito. Vocês vão amar esse curso. Não tem nada a ver com o divã, viu? Vocês terão acesso a mim. Aqui no chat. Acesse lá que vocês vão amar. Vocês vão amar. Mentalidade de aprovado. Mentalidade de aprovado. Ó, já tem um bando de inscrito aqui no Telegram. Vamos ver. Exercício primeiro aqui, o primeiro exercício. Exercício um perdão. Identificação de reação problemática. Identificação de reação problemática. Algumas pessoas tendem a buscar estilos destrutivos em busca de validação. Por exemplo, exemplos de comportamentos destrutivos ruminação de pensamentos repetir repetir sentimento pensamento constantemente na frente do outro esperando atingir uma validação catastrofização aumentar o problema no intuito de garantir também a compreensão do outro distanciamento punição do outro a famosa lei do silêncio E vitimização. Essas são algumas questões que buscam a validação. Esse tipo de postura pode ser problemática por gerar afastamento de uma outra pessoa, consequentemente, perpetuando ou aumentando a invalidação. Mais invalidação pode causar Desconforto e queixas logo a gente perceber quando como você está reagindo a esse tipo de situação buscando validação do outro pode acarretar uma situação de regulação emocional. Nunca busque a validação do outro nem de uma forma positiva como negativa. Essa primeira técnica vocês buscam muito em redes sociais, quando vocês perguntam para mim, que sou uma mera desconhecida, o que deve ser feito. Tá? Tá? A segunda técnica, autovalidação compassiva. Eu vou explicar para vocês. Estudos demonstram, muitos estudos, que a utilização de comportamentos como autoempatia, também chamado de autocompaixão. Tem uma live aqui no Gran Cursos Online sobre autocompaixão, tá? Da Kristen Neff, se eu não me engano, baseado no livro dela, aumenta o apoio emocional de alguém que passou por algum sofrimento. O fato de você se olhar de uma forma autocompassiva gera essa sensação de suporte que muitas vezes é associado a uma autoestima, que é uma autoestima imediata, tá, gente? Que é uma sensação de suporte e cuidado com você mesma. Esse exercício é super importante em situações do dia a dia em que você pode. Ao falar coisas positivas para outra pessoa, tá? Ao falar coisas positivas para outra pessoa, quando ela está numa situação de dificuldade, por que, que você não poderia fazer a mesma coisa com você? Tá? É esse o princípio da questão da autocompaixão. Mais uma técnica, gente, postura de não julgamento das emoções. Não julgamento das emoções. É muito comum prática de julgamento dentro da nossa cultura sobre como é certo ou como é errado se sentir. A prática de não julgar as emoções se torna muito fácil aceitar essa emoção e lidar. Com a experiência emocional. No terceiro módulo da nossa mentoria, no dia 15 de agosto, iremos falar exatamente também sobre exatamente isso, que é uma técnica de você se preencher com aquela emoção, que são emoções que estão no estágio menor de uma emoção principal. Então, realizando esse exercício que você passou por alguma situação que desencadeou intensos é, sentimentos ali negativos é, e muitas vezes você quer se livrar de uma forma rápida daquilo porque socialmente não é aceitável e você está julgando realizar o um exercício de não julgar faz com que você acolha aquilo que você está sentindo, experiencie essa situação com um contato um pouco mais agradável. A quarta e última técnica, só para a gente encerrar o nosso divã aqui, gente, de autorregulação, está associada à questão do exame de evidências. Esse exercício, tá? Esse exercício de exame de evidências deve ser utilizado quando pensamentos invasivos, automáticos, que a gente não tem o um controle. Esses pensamentos, normalmente, quando a gente não tem controle, tem uma carga emocional muito grande que acaba surgindo o, quê? o viés de negatividade. O que, que seria isso? Você potencializa os pontos ruins e minimiza os pontos positivos. Então, quando esses pensamentos é, automáticos eles surgem de uma forma em que você começa a ruminar, aí é a mídia funcionando. E com crenças absolutas de certezas, de levar as pessoas de uma forma tal que agem por impulso ou de uma maneira inflexível, muitas vezes, é, verifica o nível de veracidade se isso realmente é real e se isso é importante para você sentir naquele momento. Faça sempre essa atividade quando você está sendo atormentado por uma avalanche de pensamentos. Realizando isso, você pode verificar o pensamento de forma detalhada, olhando para os fatos do seu contexto que vão apoiar de uma forma efetiva se aquilo é real ou irreal. Tá? A Dani aqui está falando: Ju, eu tenho dificuldade às vezes de nomear a emoção. Perfeito. Perfeito. O medo, Dani, o medo normalmente ele é associado a algo específico. Específico, eu tenho medo de cachorro. A ansiedade, ela normalmente, ela tem um flow, ela é inespecífica. Você não sabe especificar a ansiedade. É uma coisa mais geral, mais geral zona. Medo de prova, é algo real. Ansiedade com a prova, não. É algo geral. Quando você está sentindo uma ansiedade, eu estou me sentindo uma ansiedade, uma angústia. Eu não sei, não sei o que é aqui. A tristeza é algo passageiro. Tristeza não é depressão. Depressão já tem um estado mais prolongado. Tá? Tá bom? Gente, gostaram do nosso divã? Cadê a música, diretor? Encerramos, encerramos. Acabou, acabou. Tô cansado quero dormir. Nada, agora a gente tem todo mundo pode o podcast aqui do Gran com o queridíssimo Glauber Marinho. Ele vai falar perdeu o né? com aquele vocerão maravilhoso. A gente vai chamar o homem mais bonito do trão o homem mais bonito do trânsito Oi, querido. a gente vai a gente vai trazer o homem mais bonito o homem mais bonito é o Eugênio Gruber, né? Calandra Corpo Online e é Eugênio Gruber, vamos trazê-lo em breve aqui no Todo Mundo Pode, Você conhece Eugênio? Agora é o Serão do gram. é o gozerão é o gozerão gente. Aumenta de depois, quem gostou do divã... levanta a mão, dá para ver nos levantada... Olha lá o Walter! Doidíssimo! Olha o Walter azar, todo mundo pode! Eu quero todo mundo pulando pro link lá no Todo mundo Pode! Nosso podcast com aqueles microfones que eu já Jogos tá lá, oh, todo mundo tem Gente, vocês já viram que todo mundo tem um podcast com os microfones? Já me chamaram os três podcasts, já tem a tempo. Quem que vai me entrevistar? Seria bom, então, todo mundo pode. O Diogo Alves, de repente, até o Glauber me entrevistar. O que, que vocês acham? Vocês querem na próxima terça? Quem quer levantar a mão? Gente, dia 15, dia 15 de agosto, mentoria, mentalidade, já provado comigo. Aqui no Gran Corpo Online. tá? Um grande beijo a todos. Pula link às 20 horas, o Jornal Nacional aqui, com a voz mais bonita. Vocês sabem o que eu falo? Eu vou lá. A voz mais bonita do Branco Online. Laura Vermagem. Daqui a pouco, ao vivo do Brasil. Tchau.